Aí, galera, ó, recebi aqui essa beldade aqui, ó, um ataque 2011 com 116 mil km rodado, né? Todo perfeitinho o carro aí. Funcionamento perfeito. Tudo original aqui, né? Parte nunca mexida aqui, ó. Funcionamento top. E o cliente está reclamando de fumaça preta, né? Acelera ali. Quando acelera, sai bastante fumaça preta aí, ó. Vai. É. Reclamação dele aí, ó. De novo. É. Tá bom. E faz isso aí, galera. Primeiro você verifica se a turbina tá funcionando, tá atuando a Westgate. Depois dá uma olhada na EGR, né? Aqui eu já vi que a turbina dela não tá funcionando, né? Aqui a haste dela não tá mexendo. Aqui, ó. Acelera. Não mexe, né? Ó. E aqui não tem vácuo, ó. Vendo? A gente vai olhar se tem vácuo aqui. Ó, aqui tem, ó. Vendo? Pegou meu dedo. Então aqui tem vácuo, porque às vezes essa mangueirinha rasga. E aqui a gente já sabe que o defeito é a eletroválvula da turbina aqui, ó. Já foi até colocado uma, né? Ela não tá fazendo atuar a turbina. Um detalhe aqui, ó, que quando você comprar essas eletroválvulas, se ela vier com esse metal aqui ao redor, ela é pirata, tá? Recondicionada, não é original. Mesmo que esteja escrito Nissan aí, é uma peça falsa, né? Ou recondicionada, né? Eles abrem aqui, trocam o diafragma e colocam esse metalzinho aqui. A original, tanto MWM como se você comprar na Nissan mesmo, não vem isso aqui de metal, não. Nenhuma dessas eletroválvulas, tá? Outro detalhe, não gera falha no scanner, tá bom? Voltar aqui, ó. Não gera falha no scanner, ó. Porque o problema é mecânico da válvula, não é um problema elétrico, eletrônico, né? Ó. Eu não tenho falha, ó. Tá vendo? Nenhuma falha foi detectada. Todos os parâmetros do carro aqui estão perfeitos, o funcionamento dela aí, ó. 300 bar lenta, temperatura da carta tá frio, né? Então vou colocar outra eletroválvula aí. Como eu falei, as genuínas não vem esse metal ao redor aí, ó. Tá, eu vou colocar essa aqui. Ó, como é que ela vem, ó. Tá vendo? Não tem metal, ela vem totalmente vedada aqui, ó. Nenhuma delas que você comprar vem esse metal aí. E atentar aqui pro fabricante dela, ó. KS Perburg. É um pouquinho cara, porque isso aqui é origem alemã, né? Made in Alemanha. Ainda tem dizendo aqui, ó, Germany. Por isso que elas são um pouco caras, né? Essa aqui custa aí 600 e poucos reais, né? Isso aqui é para aquelas S10 e Frontier com MWM 2.8, mas serve aqui nesse carro também, né? Eu tenho várias outras aqui que eu já tenho substituído de outros carros também, ó. Isso aqui era de uma S10 2012, né, ó? Ela não vem esse metal aqui, tá vendo? Ela vem toda inteira, ó. S10 2012, Duramax, também é o mesmo fabricante, né, ó. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Isso aqui tá com defeito também. Tem várias outras por aí que eu guardo aqui. As velhas, né? Então eu vou colocar essa peça aqui agora pra gente ver se vai modificar aqui o funcionamento. Segura aqui. Tem uma escrita nela aqui, ó, out e vac. O vac é que vai receber lá do da bomba e o out vai pra turbina, né? É só de ligar aqui, ó. Tá
vezes eu organizo aqui. Que é o outro. Vai para o USB. Está um pouquinho apertado. O vácuo. Está vindo o vácuo de lá. Aqui e vindo o filtro de ar. Agora eu vou pegar só uma tendinha fina e tirar essa tendinha. Que é esse, meu cabinho? E eu ligar aqui, ó, já atua. Filma aqui, ó, esse lado aqui. Aqui é o Westgate aqui, ó, tá vendo? Ó, desceu, ó, subiu, tá vendo? Só em eu ligar. Dá uma aceleradazinha lá pra mim. Aqui vocês veem agora o Westgate aí, ó. Vamos acelerar para tirar o excesso de fumaça e dar uma limpeza na EGR. Vai acelerando aí. Pode ir. Vai limpar, vai. Vai. Tá dando uma diminuída já. Então já tá funcionando aqui, ó, o Westgate da turbina, né? Agora vamos tirar a EGR dela, fazer uma limpeza e aí a gente volta. Tranquilo? Logo a gente volta aí. Aqui a gente removeu a EGR, ela tá bastante carbonizada. Vamos fazer uma limpeza nela. Ó, aqui, ó. Vamos limpar ela toda, testar. Vamos montar no lugar para ver se reduz mais a fumaça ainda, né? Beleza? Então aqui é a nossa ataque 2011 aqui, galera, ó. Já foi feita a limpezinha da EGR, já foi trocada aqui, ó. Coloquei aqui a nova eletroválvula agora aqui, ó. E a nossa Westgatezinha ali, ó. É, trabalhando. Acelera aí, Denis. Agora vem a questão aqui, se houve redução na fumaça, né? Acelera! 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 Bem pouquinho, né? Essa descarga aqui. Tá bom! Ela foi alterada aqui, essa ponta. Eu tô vendo, né? Tá fazendo um barulho legal aí. E tá aí, pela quantidade de fumaça de início e agora, tá show, tá? Não fica melhor que isso aí, não, né? Tem várias outras variáveis aí, combustível, essas coisas, né? A questão é não fumaçar aquela quantidade toda que tava saindo aí. Acelera aí. Muito pouquinho, quase nada. Show! Agora vamos dar a volta com ela pra gente ver como é que tá o desempenho e se tem mais alguma coisa aí pra gente passar pra ele fazer depois, né? Tranquilo? 113 mil km,
Nem tem falha nem nada. Tudo direitinho aí os parâmetros. É isso, vamos dar uma volta com ela agora. Logo, logo a gente volta aí. Bom, galera, testando aqui nossa Nissan Frontier 2011 Attack, né? Eu tive que fazer um trabalho aqui também no pedal da embreagem, que tava fazendo barulho ele, tá vendo? E era as buchinhas da mola do pedal que acabou. Esqueci de mostrar isso aí pra vocês. E aí eu fiz umas buchinhas, coloquei, dei uma regulada no pedal, tava muito alta a embreagem. O filé agora, tá, ó. Não faz mais, ó, barulho, né? Eu tô com marcha engatada, ó. Fiz um barulho bem chatão. Deixa eu parar aqui, ó. Não faz mais, né? Aqui é porque eu tô encostando lá embaixo, ó. E é isso aí. Esse não é mola ruim, hein? Molinha ruim, viu? De tirar e colocar no lugar. Mola do pedal, da embreagem. E aqui, como sempre, né? Essa versão aqui, ó, 172 CV. Tem uma puxada muito boa. Como sempre, ela não decepciona na andada, tá? Então, proprietário, agora o que que eu faça? Um outro servicinho aqui de rolamento de roda, que tá dando um roncadozinho. A gente vai verificar se é realmente, né? Deixa eu ver se o cara... passar. Não, já tô ouvindo roncado, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Tá roncando rolamento de roda, parece. Coisa que eu tô achando estranho, gente, esse ponteiro ali do marcador de combustível tá travadão ali, ó. Tem alguma coisa errada aí. Pai, você sabe como eu tô feliz. Vou mandar aqui esse vídeo pro meu pai, que ele vai ficar feliz também, que é bom a gente ter gente de confiança, cara. Bom, gosto muito do seu trabalho, admiro muito o seu canal do YouTube, principalmente a sua disponibilidade de ensinar as pessoas. É uma coisa que eu faço muito lá na minha empresa, é formar a gente. Porque o pessoal às vezes chega verde para trabalhar. E é um prazer quando a gente consegue ver a pessoa crescendo. Parabéns, meu irmão.